Señor Hawks. Ainda aqui? Desculpe, senhor. Você terminou? Eu não percebi que... Sente-se. Desculpe, senhor. Você estabeleceu um recorde. Ninguém fica tanto tempo fazendo isso. Desculpa se desperdicei seu tempo. Quanto tempo mais aguentaria? Até fazer o correto, senhor. É impossível. Eles desistiram. Causou uma impressão e tanto. Muito bem, rapaz. O Novato. Versão brasileira Lex. Teia, defesa pessoal. Número 16 à sua direita. Não olhe. Visite-o antes que seja necessário. São 8 passos para a porta da frente. 30 carros no quarteirão. 4 postes. Use seus olhos e ouvidos. Todo o resto vai mentir para você. Sorria. Estamos tendo a mesma discussão. Quantas janelas na fachada? 19. Nada mal. Brana! Cago Z. Graus, graus. Não, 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 não. Ili pusti malo čovjeka, popi nešto. Hvala te što valje. Dobro, dobro. Hvala, Brano. Da vidimo šta znate. Još uvek učeća. Uvek nešto možem se nam. Vamos ver, vamos ver. Seis meses em prisão juvenil, 4 orfanatos, 3 recusas para a Universidade de Illinois. Cara, você se superou com esse dessa vez. Ele é especial. Que ele seja especial em qualquer outro lugar. Aqui não tem nada para aprender. Não é um jogo, isso você entendeu, né? Não somos da CIA, somos mercenários. Isto é, somos nós 4 sem alguém para dar apoio. Você só tem uma chance para tomar a decisão certa. Pensa que você era melhor do que ele quando te escolhi. Dá ao rapaz uma chance. Com esse currículo? Quantos assentos tem lá embaixo? 6. Na mesa do Brana? Cigarro, cinzeiro, tabuleiro de xadrez com 16 peças. Bravo! Bravo! Rapaz, qual a cor dos meus olhos? Castanhos. Nem consegue ver o que está na frente dele.
Ele é uma criança. Ele não sabe para onde olhar. Ele vai acabar matando a gente. Ele é jovem. Vai aprender. Mas ele é especial. Dezenove janelas, quatro lâmpadas, 30 carros. Mantenha o espaço vago. Ok. 19 janelas, 4 lâmpadas, 30 carros. Não, eu... Você está na Sérvia, rapaz. Alex, eu acho que você está pronto. Mas se achar que não está, me diga agora. Vamos lá. Relaxa um pouco e se diverte. Aproveita. Tá bom, tá legal. Beleza. Já entendi. Isso mesmo. Já pescou no Rio Paint? Nem eu. Sabe, todo verão, meu pai e eu íamos para o rio. Mas nunca pescamos. Nenhuma vez. Na verdade, ele colocava um cavalete e pintava a água, os pássaros. Ele me ensinou a ver. Não pinte o pássaro, mas a luz e as sombras. O pássaro é só uma coisa que inventamos. Ele foi o homem mais sábio que conheci. Eu ficava horas atrás dele, vendo ele trabalhar. Não, fica com isso. Tem certeza? Agora você faz parte da família. Seu bolso esquerdo. No caso de você se borrar de medo. Não tinha nenhum rádio mais barato? Eu comprei na venda da sua mãe no saldão de sexta-feira. Tá bom, calem a boca vocês dois. Tá na hora, estão prontos? Ok, tudo certo. Eu tô pronto. Quem começa o jogo? Atacante? Pronto. Goleiro? Pronto. Vamos fazer tudo simples. Objetivo,
Ah, não. Aí. Senhor, desculpa, mas não pode estacionar aqui. O senhor vai ter que voltar, tá legal? Senhor, eu já falei, não pode estacionar aqui. Senhor, eu sinto muito. O que está acontecendo, Novato? Tem uma mulher saindo do carro, idiota. Olha, senhor, o senhor pode voltar. O senhor que não tá pode falando? Eu tenho um bebê. Senhor, eu vou falar mais uma vez. O senhor não pode deixar o carro aqui, por favor. Não tem. Não vai poder. Coloca a mulher de volta senhora, no carro. Senhora, por gentileza, por favor, volta pro carro. Ah, tá bom. Tudo bem. Já entendi. Calma. Tá rápido, vem. Que droga você tá fazendo? Coloca essa mulher de volta no carro agora. Tira o maldito carro, droga. Ninguém deveria estacionar aí. Limpe o maldito lugar agora! Obrigada. Cara, ela tava com um bebê. Tá legal? O carro saiu. Alô? Ninho? Ninho, você... Isa Prata. Ouça, garoto. Eu quero que pense com clareza. Fique calmo. Faça a coisa certa. Não, a polícia chegou aqui primeiro. Eu não posso fazer nada. Eu ainda não sei de nada. Desembarquei há 2 horas. Mas que merda. Não, eu não tenho acesso. Eles nem sequer me mostraram os corpos. Ninguém está afim de aceitar riscos. Tudo o que me restou é esse maldito garoto.
Ei, eu acho que já tá bom. Hã? Lamento, mas é o procedimento. Vai. Pode sair daqui. Em 20 anos, eu nunca vi nada assim antes. Meu Deus, filha. A polícia local não vai falar comigo. Eu só tenho você. Senhor. Essa mulher assassinou a equipe do Daniels em 30 segundos. Sim, senhor. Era a melhor equipe que eu tinha. Eu sei, senhor. Como uma mulher entra e mata 4 agentes experientes? Eu não sei, senhor. Se quisermos encontrá-la, preciso de mais do que um chapéu e um casaco. Ela deve ter um banco de dados em algum lugar. O que você acha? Preciso de mais detalhes. Como ela se parecia? Hã? Bom, eu não sei. Como assim você não sabe? Foi você que abriu a porta. Ela ficou a centímetros da sua cara. Vamos lá, pensa. Usa o que aprendeu. Que droga você está fazendo, novato? Desculpe, senhor, mas eu não sei. Desculpa. Meu Deus. O Daniel devia estar bêbado quando te escolheu. Senhor. Fala. Com licença. Minha ex-mulher mentiu para mim. Ela disse que precisava de uma semana no spa. Depois outra. E outra. Por que você está indo? Está achando isso engraçado? Ouça, garoto. Eu quero que pense com clareza. Fique calmo. Faça a coisa certa. Essa foi sua primeira missão. Aí você deixou ela entrar no prédio. Você não consegue descrevê-la. Então ela mata todo mundo. Menos você. Tem mais alguma coisa que você queira me dizer? Minha única função era vigiar a porta, só isso. Pra quem você trabalha? Aí, não fui eu. Tá ouvindo? O que aconteceu naquele lugar, garoto? Tá tudo pode confessar. Tá legal? Você traiu eles, não, não bem, traiu? Ele tava falando com ele. Ele tava falando eu com você, ele estava. Eu matei ele, merda! Eu não matei ele. Tá bom. Tá, não se preocupe. A gente resolve isso. Olá. Eu sou Douglas Waxbury. Desculpe o atraso. Eu voei a noite toda. Então tenha paciência, tá? Bom.
Eu tô aqui para ajudar você a se lembrar. Está sempre nos detalhes, ok? Às vezes, as coisas mais insignificantes faz você se lembrar de tudo. Alguma coisa? Eu tentei, mas eu não consigo me lembrar do rosto dela. Vamos fazer um exercício de respiração, tá legal? É uma forma de yoga. Então, por favor, respire fundo através do nariz, a parte inferior das costas. Mantenha assim, mantenha a respiração por 2 segundos. Exale. Um, dois. Feche os olhos 10 vezes. Excelente. Feche os olhos. Continue, feche os olhos. Você podia ter quebrado seu pescoço. Vamos resolver isso. Não faça isso de novo, tá bom? Agora, quanto mais se contorcer, mais isso vai doer. Prontinho. Não se mova. Beleza. Tá legal. Podia mover o seu dedo, por favor? Tá bom, eu vou fazer isso por você. Vem cá. Desse jeito. Tá legal. Isso aí. Tá legal. Você tá indo muito bem, viu? E o dedo anular? Hã? Certo, eu vou te ajudar. Esse foi mais difícil. Vamos no dedo médio. Vamos? Então, nós movimentamos o dedo médio. Lembrou de alguma coisa? Ok? Maravilha. Aqui, ó. Fala no microfone. Tá legal, tá legal. Agora faça direito, tá bom? Fala aqui. Dele.
Ej, Buda mi, nisi mi rekla. Dobrodošli. Jesi gladan? Hoćeš nešto da pojedeš? Ele disse, vai embora ou chamamos a polícia. Não, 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 não. Bem-vindo. Você está com fome? Ah, estou. Obrigado. Ah, o menino do Daniel. Muito bem, muito bem. Minha Anya vai cuidar de você. Ah, não. Aí, aí, aí. Do que está falando? Eu tenho um pedido. Desculpa, mas não pode estacionar aqui. O senhor vai ter que voltar, tá legal? Não, senhor, o que está acontecendo, Louvar? Não pode estacionar aqui. Senhor, aqui tem cones. Eu sinto. Tem uma mulher saindo do carro, idiota. Olha, senhor, o senhor pode voltar. O senhor não pode estacionar aqui. Senhor, eu vou falar mais uma vez. O senhor não pode deixar o carro. Coloca aqui. Coloca a mulher de volta no carro. Ok, agora eu vou cuidar do seu braço. Ah, não. Tá tudo bem. Ok. Boa sorte. Ah. Tá bom. Ok, o quê? Quer ajuda? Uhum. Já tá bom. Obrigado. O saco de plástico foi uma ideia estúpida. Uhum. Podia gerar uma infecção. Isa Frata. Ele é muito velho. Ele não vai te ajudar. Eu só preciso de um lugar para dormir. Está bem, mas depois deixe ele em paz. Tá bom, mas eu vou embora essa noite. Certo, então. Porta da frente, primeiro tiro. Ela tinha um bebê, tá legal? O carro saiu.
Alô? Ninho? Ninho, você? Daniel Izavrata. Izavrata. Passos. Tiros 2 e 3, luta tiro 4. Ouça, garoto. Quero que pense com clareza. Fique calmo. Faça a coisa certa. Tiros 5 e 6. Tiro 7. Passos. Como ela conseguiu? Por que eles não estavam prontos? Ninho. Ninho, você? Izavrata. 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 O que é isso? Daniel Izavrata. Ali, no final. Desliga o farol. Isso. Assim tá bom. E... obrigado. Agradeço o seu avô. Ele tem sorte de tê-la. Izavrata não é um nome. Significa atrás da porta. Obrigado. Olho no objetivo, novato. Thank you.
Senhor, senhor, desculpa, mas não pode estacionar aqui. Ela tinha um bebê, tá legal? O carro saiu. Alô? Ninho? Ninho, você... Bisavrata. Ouça, garoto. Quero que pense com clareza. Fique calmo. Ouça, garoto. Quero que pense com clareza. Fique calmo. Faça a coisa certa. Dobro večer. Bisavrata.
Não se mexe. Eu não matei eles. Tá legal? Eu te disse que tinha uma mulher e ela entrou por esta porta. Me desculpa, garoto. Isso não importa mais. Deixou ela entrar. Dá-o fora. Vai. Não fica parada aqui. Cai fora do meu carro. Nós ajudamos você o suficiente. Fora. Anya, eles vão seguir a gente. Por favor, vá embora daqui. Eu vou pra casa. Olha só, me escuta. Você não pode ir pra casa. Eu vou pra casa. Não pode ir pra casa. Se for, vai levar eles direto pro bar. Por favor. Por que fez isso? Minha mãe deu para mim. Ela disse que me protegeria do perigo. Me desculpa. Por que você não vai embora? Cruze a fronteira. Eu conheço alguém, Sofia, que pode ajudar você a chegar em casa. Já esteve em Grand Virginia? Não. Quando eu tinha 5 anos, nosso banco foi roubado por um homem que ameaçava matar o próprio filho. Ele pegou o dinheiro e deixou o filho chorando no estacionamento. É de onde eu venho. Daniel viu que eu tinha potencial. Sabe qual é essa sensação? Eu não posso voltar. Eu tenho que resolver isso. Você tem que dormir um pouco. Tá legal. Tenta parecer relaxada. Você está conversando com um amigo. Olha a sua volta. Está vendo algo em comum?
Nada. Quieto, quieto. Quem? Quem é ela? Quem é ela? Quem é ela? Merda, o que ele tá falando? Ele tá dizendo que você... ele acha que você quer roubá-lo. Tá. Quem usa a sua porta? Seu Vrata. Vrata, quem usa a sua porta? Quem usa a sua porta? Quem usa sua porta? Eu tenho que ir. Por favor. Você fala meu idioma. Fala meu idioma. Você fala minha língua. Um pouquinho. Um pouquinho. Tá. Não. Eu não. Tudo bem. Não. Ela te pagou. Ela te pagou. Por que ela te pagou? Ele me pagou. Ele me pagou. Um homem veio aqui, 5.000 por uma noite, no meu apartamento. O quê? O que ele disse? O que ele disse, Alex? Eu não ouvi. Eu não ouvi. Eu não ouvi nada. O que foi que ele disse? Alex? Alex? Alex, eles chegaram. Eles estão subindo. Eu não vejo eles, Alex. Alex, é um casaco preto como este aqui, Alex, não é isso? Temos que ir agora. É? Alex. Loiro, loiro. Muito alto. Britânico, britânico, britânico. Britânico, ele era alto. Britânico. Eu não sabia que ele ia matar alguém. Eu não sabia. Eu não sabia. Eu não sabia. Cadê ele? Cadê? Canal 4. Olha no seu rosto esquerdo. No caso de você se borrar de medo. Ouça, garoto. Faça a coisa certa. Ele nem consegue ver o que está na frente dele. Está sempre nos detalhes. Aluguel de carro zona. Às vezes as coisas mais insignificantes faz você se recordar de tudo. Aluguel de carro zona. Ania! Ania! Ania!
Olha só, a gente tem que ir. Vem, Ana, vamos. Deixa. Ana, a gente tem que ir agora, vamos. Por favor, vamos. Vem. O que eu posso fazer por você, eu não sei. Eu não sei mais o que fazer. Anya, eu sinto muito. Calma. Mas o carro não está aqui neste momento. Uhum. Ele foi alugado, mas eu vou verificar onde ele está agora. Muito obrigado. Foi devolvido 3 dias atrás em Mokra Gora. E onde é isso? Mokra Gora é um tipo de montanha e tem um vilarejo lá. Aluguel de carro Zona. É isso? Procura mais. E pra quê? Não tem nada aqui. Eu não sei. Deve ter mais alguma coisa.
Ele disse que chamou a polícia. Aí, tá tudo bem. Está o quê? Idi. Ok, Idi. Polícia, eu não tenho medo. Não tenho medo de você. A gente só quer olhar dentro da van. Olhar na van. A van não é sua. Tem razão. Polícia. Chamar polícia, entende? Polícia. A polícia vai querer dinheiro para deixar você olhar. Eu sei. Olha. Dinheiro? Toma. Dinares. Aí, sabe quem limpou ela? Quem limpou dentro? Eu sei. Quem? Eu. Eu limpei. E achou alguma coisa? Ah, tô te trazendo. Sim, sim. É? Achou alguma coisa? Pode mostrar? Claro, posso sim. Certo. Pegue isto. Vamos. Ai, deveria haver pizca de mascarina. É, Cristo. Procurando por isso, hein? Hã? Estou atrás de ti. Bolas americanas. E é bem, te mami, sou americano. Olha, eu quero mais dinheiro por isso, hein? Eu quero mais dinares ou outra moeda. Faça a coisa certa. É sempre nos detalhes. Tiro 5, 6 e 7. Você não está vendo isso com clareza. Não pinte o pássaro. Pinte a luz e as sombras. O pássaro. Ele nem consegue ver o que está na frente dele. Eu nunca vi uma merda como essa. Alex, acho que você está pronto. Merda! Ele estava errado. Não tem nada de especial em mim, não é? O que eu não estou vendo? Merda, o que eu não estou vendo? Yeah.
As chaves. No chão. O que está vendo? Este é o mesmo carro. É da operação. O mesmo carro, o mesmo modelo azul. O quê? Eu já volto. Luiz. O que você está fazendo? O que você vai fazer? Volta para a estrada principal e me espera. Espera, espera, espera. Olha, escuta, olha só, eu vou ficar bem. Obrigado. Thank you.
Fique calmo. Faça a coisa certa. Meu Deus. Você tá vivo? Aí. Aí, vem cá. Vem. Você tá bem? Tá? O que está fazendo? O que quer dizer? O que está acontecendo? Essa parte é uma surpresa para você. Vou pegar a arma. Eu estaria mentindo se dissesse que não estou impressionado. Pensei que você estivesse sentado em uma prisão secreta. Como é que você chegou aqui, afinal? Vamos. É grande demais. Não é muito grande. Não enche. Põe mais um prato na mesa. Olha o que eu achei lá fora. Oh, o garoto está de volta. Espero que goste de cogumelos. Encontramos a garota dele um pouco mais adiante. Tá tudo bem. Olha para ele. Ele adoraria fazer a diferença. É adorável. A coisa mais difícil nas missões secretas é encontrar uma vaga de estacionamento, não é? Sabe por que escolhi você? Porque sabia que você ia falhar. Olhos e ouvidos, lembra? Você tem alguma ideia de para quem trabalha, filho? Tem noção? Não existe uma família aqui. Ninguém se importa com você. Doei 30 anos da minha vida. Sempre trabalhando para os ricos. Não era isso que eu queria da vida. Você aceitou o trabalho. Como é? Você aceitou o trabalho. Você também. Meus pais põem flores na minha sepultura. Diariamente. Isso é um trabalho? Então me desculpe, se por acaso vendo algumas informações para quem paga mais, considere como um fundo de aposentadoria. Alex, não se apaixone. Não tenha filhos. Não faça amigos. Você não deve confiar em ninguém. Entendeu? Isso é apenas trabalho. Se quer ser bom nisto, não tenha sentimentos. Adi. Meus parabéns. Você foi parar junto do monte de lenha. Boa sorte, Alex. Mate ele. Thank you.
Ele me ensinou como enxergar. Você faz parte da família agora. Não! Não, não tem problema. Olha, basta ficar calmo. Tá? Ótimo. É, perfeito. É, te vejo amanhã.
Eu odeio esse cara. Cozinha? 4 minutos. Anda, vamos. O que você está fazendo? Só tem essa coisa debaixo da pia. Mas vai dar certo. Queima isso. Não temos tempo. Pronto? Pronto. Nenhum vestígio ou danose? Tá, beleza. O avião estará abastecido em 10 minutos. Fique pronto. Limpou o banheiro? Eu disse que não deveria ter escolhido o garoto. Não limpou o banheiro. Ele quer você no banheiro, ele está surtando. Ela não voltou até agora. Oh, não é adorável? Vai se danar. O banheiro, vamos. E se ela estiver machucada? Não podemos simplesmente deixar... Onde quer que esteja, ela não está pensando em você. Vamos ver. Entra no carro. Blake, entra no carro. Rápido, temos que ir. Não podemos simplesmente deixar ela aqui. E se ela estiver machucada? São 100 milhões ou a prisão perpétua. Vamos. Tá bom. Ela vai ficar bem. Tá, tudo bem. Vai, vai. Vamos entrar no carro. Sou eu. Estamos a caminho. Não, vira. Seguimos o caminho certo.
6 minutos, talvez menos. Espera. Viu aquilo? Para. Para o carro. Para o maldito carro! O que eu faço? Viu aquela luz? É Ed. Vai, vai. Que maluquice. Ed. Quantos passos para o carro, Blix? Hã? Não. Troca. Atira nele. Atira nele. Meu Deus. Ela chegou. Consegui. Então, vamos começar? Isavrata. Ouça, garoto. Quero que pense com clareza. Fique calmo. Faça a coisa certa. Espera, Alex. Amanhã, a maleta vai valer 100 milhões. Você entrega para outra pessoa e recebe um relógio. Para! Espera. Espera. Não desperdice sua vida para o idealismo. Isso não existe. Não é bonito. Ah!
Bom dia, cavaleiros. Eu sei que não é muito, mas são poucos os que recebem. Agradecemos o que vocês dois fizeram. Obrigado, senhor. Não, um obrigado você. Como eu disse, não é muito, mas são poucos os que recebem. Agradecemos o que fez. E o braço? Está bem. Certo. Quando estiver pronto, me ligue. Muito obrigado, agradecemos. Bom trabalho. E me desculpa pelo braço. Você também.